sou Gilvandro Vera de Souza, técnico em agropecuária, servidor do IFMA Campus Maracanã. E nós tivemos a satisfação de receber aqui os polos de Matões do Norte, de Tutóia e de Brejo. E fizemos o que normalmente a gente faz, a visita aos setores da escola, né, as diferentes unidades, parte de produção animal, produção vegetal, a parte da mecanização, os setores de agroindústria, mais focado na parte de processamento de ração. Visitamos o abatedouro e viemos numa visita aqui no sítio Capixaba, que é um parceiro nosso e que, no nosso entendimento, tem muito a contribuir nesse processo de formação dos nossos alunos. A maioria dos nossos alunos vem lá da zona rural, viram os pais deles fazendo aquilo ali. Então, são coisas que eles têm engajamento, mas não tinham base científica, base teórica para poder chegar e melhorar. Então, hoje os nossos alunos eles estão bastante entusiasmados com isso aí. A partir do momento que eu vim para cá, que vi tudo bonito, por exemplo, na criação de porco que eu vi ali, né? Tudo bem separado, bem organizado, no qual a gente também cria, mas cria montuado, tudo num local só. E aí já vou mudar. A partir do momento que eu começar a criar, agora eu vou tentar fazer igual está sendo feito aqui, no qual eu estou estudando para isso, né? A vivência aqui no IFMA Campus Maracanã está sendo muito produtiva. Para mim, né, tanto para os meus colegas também, né, nós somos de Tutóia, vimos muita coisa que lá não tem, né, e aqui pudemos vivenciar juntamente com todos. E foi uma grande oportunidade, né, de ter vindo aqui e eu estou achando o máximo, estou amando muito. Eu sou filho de produtor. Já conversei com o professor ontem, já estou montando já um sistemazinho lá de irrigação com milho. Aí já vi que já, mesmo eu estando no curso, mas eu já vi que eu comecei lá um pouco errado. Mas ele já me orientou lá. Na próxima que eu fizer, já tem como eu melhorar já. Isso representa pra gente, dentre muitas coisas, a mudança da qualidade de vida das nossas famílias, da nossa geração, uma oportunidade que o IFMA, Campo São Luís do Maracanã, está nos proporcionando. Eu me sinto honrado, feliz, muito feliz de verdade em poder ser aluno dessa escola que tem um histórico incrível.